Vamos ao vivo agora direto para Campo Grande com Gerson Assolf, como toda quinta-feira. Hoje também tem sessão na Assembleia Legislativa e vamos saber aí. Pá, hoje ele não está na Assembleia, hoje ele está no Fórum de Campo Grande, no Tribunal do Júri. Gerson, qual que é o destaque aí na manhã aí na capital? Bom dia. Exatamente, Israel. Não estou na Assembleia hoje. Hoje estou aqui em frente ao Fórum da Capital, onde está acontecendo um julgamento, viu? Um julgamento importante. Um julgamento que está acontecendo só após 6 anos um crime. Um crime que aconteceu há 6 anos aqui na capital, o caso do Wesner Moreira da Silva, um jovem de 17 anos, que morreu após perder parte do intestino devido a um jato de um ar de uma mangueira de lava-jato introduzida no seu ânus. Então, ele faleceu há 6 anos atrás aqui na capital. Esse caso aconteceu em um lava-jato aqui de Campo Grande. E agora, a Justiça de Mato Grosso do Sul marcou, então, o julgamento. Os réus estão sendo julgados hoje aqui no fórum. Por aqui, já falou o perito médico legista, Marco Antônio Araújo de Melo, que foi o perito que há 6 anos atrás acompanhou esse caso. Ele disse aqui que o plenário, ele disse em plenário que Wesner morreu devido ao ar que entrou no corpo dele após essa atitude do companheiro lá no Lava Jato, dono do Lava Jato, ter feito então esse gesto de apontar a mangueira do Lava Jato até a bunda de Wesley. Então ele acabou morrendo, o Wesner acabou morrendo há 6 anos aqui na capital. Foram ouvidos já por aqui também os dois réus, Marco Antônio de Araújo. Então, nesse momento, a gente segue aqui acompanhando esse julgamento, Israel. É um julgamento muito importante, um julgamento tardio, 6 anos após o crime. E, em breve, mais detalhes e informações sobre esse julgamento vão estar disponíveis lá no nosso portal. O julgamento está rolando aqui nesse momento no plenário do fórum. Tá certo, Gerson. Muito obrigado aí por trazer essa informação. Eu lembro desse caso lá na capital. Até fui até o Lava Jato, né, porque eu residia em Campo Grande. E fui até o local do Lava Jato, onde teria acontecido aí essa tragédia. Na época, em 2017, os dois acusados disseram para a polícia que foi uma brincadeira. Mas que brincadeira sem graça é essa? Eles pegaram esse menino... Essa tese foi reforçada por eles hoje em testemunho aqui no fórum. Uma tese de que era uma brincadeira e que acabou aí ocasionando... danos na região torácica e no pulmão de Wesner. Pois é, Gerson. Que brincadeira mais sem graça introduzir uma mangueira de lava-jato dessa de alta pressão. Essa mangueira que você vai nos postos de combustível para lavar carro, água de alta pressão, introduziram no ânus do menino e ligaram a mangueira. Que tipo de brincadeira é essa? Agora vamos francamente, hein, Gerson? A nossa justiça também... 6 anos, somente agora, olha só a dor dessa família. Eu lembro na época, Gerson, eu conversei com a mãe desse menino aí, ela aos prantos, não entendia o motivo, né? E só 6 anos depois que vem acontecer o julgamento. Pois é, Israel, e a mãe, o pai e o irmão de Wesner estão aqui acompanhando também. Esse julgamento que, como você disse, foi tardio, né? 6 anos após o crime, infelizmente. Tá certo, Gerson. Obrigado pela sua participação. A gente fica aí acompanhando. Qualquer novidade, pode nos acionar aqui. Você tem a preferência, tá certo? Um ótimo trabalho para você aí na cobertura deste caso. Pode deixar. Obrigado. Bom trabalho para vocês por aí.